De volta aqui com o TV Mar News e a adolescente de 14 anos sequestrada por homens em Arapiraca foi resgatada na noite de ontem às margens da rodovia L-220 próxima à usina Porto Rico em Campo Alegre. Segundo a polícia, que realizava buscas na região, desde que o caso foi noticiado, os suspeitos do sequestro foram encontrados e detidos logo após libertarem a garota. No momento, os acusados estavam armados e trocaram tiros com os policiais. Na ação, 3 homens morreram e 2 foram presos. De acordo com o delegado Gustavo Xavier, o mandante de sequestrar a menina conhecia o pai da vítima. Identificado apenas como Maurício Gordo, ele foi morto na troca de tiros. Os outros nomes dos envolvidos ainda não foram divulgados. E a gente dá graças a Deus, né, que de fato tudo acabou bem, a menina está bem, a família agora comemora o fato de ter a filha novamente em seus braços em segurança. E agora a gente vai para mais uma análise de Arnaldo Ferreira, que hoje fala sobre como que o dinheiro público está sendo gasto aqui no governo do estado. A gente confere agora. O Ministério Público de Contas, o Tribunal de Contas e o próprio Ministério Público Estadual agora não tem alternativa, tem que investigar como está sendo gasto o dinheiro público aqui em Alagoas. Na Secretaria da Fazenda, por exemplo, os fiscais de renda que ganham o teto salarial, R$ 24 mil por mês, que é o mesmo salário do governador, ainda tem direito a uma gratificação de R$ 2.500 mensalmente para utilizar o próprio carro para trabalhar, não usar carro público. E mesmo assim, a pasta tem uma despesa milionária com aluguéis de veículos. O deputado Davi Maia, anteontem, trouxe outra denúncia gravíssima. O governo de Alagoas paga salários, contratou servidores com salários de R$ 1.600 a R$ 6.600 mensalmente, uma despesa de quase R$ 20 mil por mês, para trabalharem numa repartição fantasma, no caso, a vice-governadoria. O ex-vice-governador Luciano Barbosa, no ano passado, disputou as eleições municipais, contrariando a vontade da família Calheiros, venceu as eleições e em janeiro assumiu a prefeitura de Arapiraca. E respondendo ao jornalista Luiz Vilar, Luciano Barbosa diz que não tem nada a ver com essas contratações para uma repartição que não existe mais. Diante da repercussão que o caso ganhou, o governo do estado ontem divulgou uma nota reconhecendo que contratou os 7 funcionários. Justificou quem entregou o prédio da vice-governadoria para economizar. E que os funcionários contratados para uma repartição fantasma foram redistribuídos para outros órgãos. O deputado Davi Maia trouxe mais denúncias na sessão de ontem da Assembleia Legislativa. A Agência de Modernização da Gestão de Processos está gastando R$ 10 mil com aluguel de carros de luxo. E Alagoas está com tanto dinheiro assim para desperdiçar, é? Se tá, vamos investir, né, em educação, vamos investir na saúde pública, na cultura, enfim. A gente agora vai passando para vocês a atualização do boletim aqui para o nosso estado. Já abrindo aqui e também na sua telinha, o pessoal dali o Tricaster está organizando para poder abrir então para vocês. Olha só, gente, Alagoas registrou nas últimas 24 horas 1.083 novos confirmados, não é isso? É o maior número de casos registrados em um único dia desde do dia 6 de junho, quando nós registramos 1.177 casos registrados em 24 horas. Nós temos, então, desde o início da pandemia, 14.706 casos, 205.921 casos confirmados desde o início da pandemia. Atualmente, 14.706 pessoas aguardam o resultado de seus exames e 195.814 pessoas já se recuperaram da doença. Nas últimas 24 horas, 18 pessoas morreram por conta da Covid-19, sendo dessas pessoas, gente, 3 vítimas da capital alagoana e 15 do interior do estado. Essas vítimas, então, elas tinham entre 35 e 91 anos.
Nós temos, então, desde o início da pandemia, 5.056 pessoas que já morreram por conta da Covid-19 aqui no estado de Alagoas. Na próxima imagem, a gente passa para vocês como está a situação da ocupação dos leitos. 61% de ocupação total dos leitos, 87% de ocupação dos leitos para UTI, 52% de ocupação dos leitos para quadros clínicos e 32% de ocupação dos leitos para UTI intermediária. Na próxima imagem, a gente mostra, então, como está a situação da vacinação. Nós já temos, então, 1.152.322 vacinas aplicadas aqui no estado de Alagoas. 846.130 pessoas já receberam a primeira dose e 306.192 pessoas já receberam a segunda dose. Esses são os dados, então, aí do boletim que a gente faz a atualização diária para vocês. Com essas informações, então, a gente vai sempre fazendo a atualização para vocês. Mas antes de encerrar, a gente quer lembrar e fazer mais uma vez um convite que no dia 23, quarta-feira, dia 23, às 8 horas da noite, você vai curtir São João na live da TV Mar que a gente está preparando especialmente para vocês. Então anota aí na sua agenda, porque a gente vai ter um programa especial com atrações artísticas, musicais, dicas de culinária, muito forró, para que você possa aproveitar essa festa tradicionalíssima aqui da nossa região, tá bom? A gente vai encerrando o TV Mar News de hoje, mas a gente volta a se encontrar amanhã, 8h30, aqui no teu canal 525 da NET, claro. Até lá!